essa botinha aqui para baixo, depois dessa botinha para cima, depois aperta se fica amarrado. Não. Saudades, os anos desgastam tudo.
Agora tá querendo que tá tudo. João da Guerra da Máquina dos Meninos. 23. Quantos anos tem? Agora tem pra ir uns 12 anos. Não sei a marca mesmo. É, mas não acreditei. Então eu quero sempre ter uma amarrar a mim. 23 anos que eu sei. Tem sempre uma telefone. Tem sempre amarrar a mim de ter as atas. Trabalhaste com qual? Hã? Quem é que trabalhaste? Eu trabalhei com a primeira coisa que o Zé Rato. Zé Rato. Ah, na lavoura, na lavoura. Na lavoura, por minha conta. Acabei para ir trabalhar para o escritório. O escritório de Constantino Borba. 11 anos. A curatura de Antônio até funda. Até funda. Comecei. E comecei a primeira coisa foi com o Jovem Boé. Jovem Boé. Primeira coisa que aconteceu. Depois tive muito tempo, depois passei para o filho. Fui elevando-os todos para o Almeida, em 67. O Almeida teve dois ou três anos que todos me morreram, porque os fui. Pegaram na guitarra através dos todos, através para a mão do homem. Começar. Depois, já aí vi por diante. E pegava qualquer hora dos teus, os falar, e ia ajudar qualquer um. Então, parei-se das acordas dos teus com 71 anos. Foi-lhe de Boa Vista e vim acabar na Serra da Ribeirinha, pela minha casa. Ouve o pastor mais velho que está a casa, hein? Na ideia, temos postos para aí formados, postos de Carlos Passouras, temos. É o posto mais velho que está hoje, lançou a cruz dos seus foi ele. Com 83 anos, não tem ninguém mais velho que ele. A melhor toureada que eu passei, por mim, foi do Alvim Boé. Era da Landeia, aqui nos garrafos. E no lugar, aconteceu, comecei o desenho, ou são desenhos em brilho, tudo a cada um daqueles garrafos. Então a música já foi então. E daí, por diante, já a Sra. José Parreira também começou a ter então, também começou também a ter tudo para arrastar aqui para bom, filho. E também começou a crescer na sua ganaderia. Mas o que batia sempre recorde era o homem. Batia recorde, tinha muita raça toda. Tinha muita raça toda e o outro tinha outro. Agora já está o tanto caldeado, já não tem nem alguém, nem ninguém que está no todo. Tudo, mesmo a primeira coisa, os capinhas vossos todos enviados. Muitos capinhas levam o ganadés. Contou. Há 3, 4 anos. Vem uma cambada de filhas das putas. Vem, estão os tudo se por matos todos. Matos todos os ganadeiros. Os ganadeiros ficam a olhar para aqui e não podem dizer nada. Porque eles acabam com eles. Não se vê tudo bom. Esse ano, por enquanto, vi um gosto que tem sido encher as minhas vidas. Foi o gosto do homem na vida. Por muito tempo. Era o primeiro tudo que era. Eu chamava por ele, carregava lá 8 tanques. E os outros todos têm subido, todos os voos lá. Chega à valida, não passa para dentro. E já vem todos os ganadeiros. Eu vejo um tour é para mim. Não gosto de dizer ninguém, nem isso, nem aquilo. E a verdadeira coisa é que às vezes vejo nesses tours, às vezes não sou partido. Como é fácil, e a canalha o criador. Não sabe fazer isso. Qualquer um criador está com, vai com todos uma fria qualquer, quer se safar muito bem. É que não quer ser canalhado, porque ele nunca não gostou, não acanalhou tudo no dia. E eu hoje, como diz muito ano, me partido, mas eu não acanalho tudo no dia. Se é bom, é bom, se não presta, não presta. Nossa.
Os melhores pastores que tiveram aí que andar com todos, sabiam mexer aqui. Foi o Montão Patrês, mas primeiro isso, meu. José Pires. José Pires foi o primeiro que ensinou o Montão Patrês, que eu fui esse José Pires para trabalhar com o Patrês. E depois disse que veio com o Parreira. Trabalhou primeiro com o Patrês. E também tinha um outro pastor, que era o José Lata. Dias mais tem. Também mexia bem aqui. Que mexia. E depois não tinha tido uns pastores juntos e era uma corda galega que a gente não falava uns dos meus, viava uns dos outros. A gente ali era piscinear. É que a gente controlava aqui. Não está a estar nem fazer barulho no Flamengo. Agora, os pastores cá agora, quando é preciso dar corda ao teu, as duas dão ao boi. E quando é preciso dar algum tecas ou corda. Há muito teus que as navegam, muito teus soltos. Sai para o caminho, que é só correr. Se tu precisas algum tal, se precisas algum tal, vê se faz alguma coisa, se não chegar a fazer nada. E tem teu, que não precisa, pastor, se a corda fica posada no caminho, ele começa a acontecer por isso. E estão todos me dar. São as coisas, são dessa maneira, é preciso a gente estar a ver as coisas. E eu vou para o estúdio, eu gosto de ver tudo que seja bom. Eu gosto de ver e tenho a obrigação de saber. E eu não gosto de conversar com ninguém a respeito de todos. É porque eu agora já não posso andar atrás de todos. Ele aqui na pedra de mim foi bom. Veja lá, teve na outra ponta que não prestou. Agora aquele que esteve a ver na outra ponta e veio ali, e pronto, é brilhar com ele, mas é que tu foi bom para mim. E ele foi dizer que não presta com o grande malão. Pois, o homem tem que ser calado, pois na altura que eu tenho que ver tudo isso para mim, não é ninguém. Porque eu já não posso andar atrás de todos. E gosto de ir aos todos, que tenho visto para os todos, que sempre me envolvi com aqui. Mas de maneira que já não posso, se visto que não aparece. Mas gosto de ver e aprecio um todo. Tem muita gente a aprecio e não sabe aprecio um todo. É preciso ver isso. Reis grande, lugar onde vivi. Não vale nada para ninguém. Um canaro, a minha gaiola, que ele canta, que me consola. Dando a criada, chamada Aurora, vamos a brincar, deita-me o canal de fora. Anda as lomadas da breca, dai-te uma beia nesta caneca, quase animar toda a malta, toda a malta. Oh, carinha, as pintas da tua blusa, um som da partão vermelhinha, com o fio dentro da infusa. Som da partão vermelhinha, com o fio dentro da infusa. Canequinha, o que é dia de São Martinho? Enche a minha canequinha, que é dia de São Martinho. Vamos beber, depois cantar em voz alta, o que o vinho da clarinha faz animar toda a malta. Vamos beber, depois cantar em voz alta, que o vinho da clarinha faz animar toda a malta. Para quem não me conhece, eu sou o Loi. Estou a participar hoje aqui neste ajuntamento com esta gente que está aqui a participar no resto de mim, que isto hoje em dia é um IA. É uma das coisas que eu não sei fazer, mas que gostaria de aprender. Porque hoje em dia já não se vê ninguém fazer coisas destas. Há sempre um ou outro que usa este estilo de amarrão muito. A gente em nossa casa temos pouco mais de uma quarta terra, mas o pouco muito que a gente semeia lá, a gente também amarra. E serve sempre para a galinha como um grão de milho. E a gente, que dia de todos os sonhos, coza uma camada de milho ou duas e come-se e passa-se um pedaço.
Pois, de maneira que eu vim hoje para aqui com o meu avô, já estive aqui sábado passado, e gosto de participar nisso, porque isto já não é com gente da minha idade. Isto, temos aqui com pessoas tudo muito mais velhas do que eu, com a idade de ser meu avô, meu bisavô, e pessoas de respeito, e eu gosto de participar nisso. Eu sou José Galhoca, moro na Serra da Ribeirinha.
Comecei a trabalhar, tinha 9 anos e meio. Comecei a trabalhar com a tia Maria Canda às 100 na Boa Tarde. E lá é que eu aprendi que o filho dela, francês, a amarrar a mim. Nessas condições que estamos aqui a fazer. A partir daí, e tive a trabalhar para ela 8 anos. Saí de lá, fui trabalhar com o tio António de Pedro, da Cana de São Pedro. Hoje saí de lá e fui a trabalhar com o tio Grande, mas estive lá poucos dias, lá no Mogital, mais ou menos. A partir daí fui trabalhar com um patrão que era o tio Francisco Felício, que ainda está a ver. Estive lá 17 anos e 3 meses a trabalhar para ele. E para vocês pequenos amigos, e tenho muito bem com o homem, foi um patrão bom para mim, tanto eu como as suas coisas, e os seus filhos, que estão aí, e eu me respeito muito, e eu respeito a eles, eu gosto deles, porque eles são clientes, e eu lá trabalho. A partir daí, quando assim de lá fui trabalhar, com o meu primo José Tavoulos, ganhar dias. E fui parar, foi no matador, ao então Cerrado. A partir daí, estava lá em pé de Cerrado, o patrão de lá chamou para mim, que era um doutor que tinha lá, o seu doutor Barreira, e o seu filho, Isidro Gomes. E disseram a mim, se queria ir ali, servia moestra, que não tinha cerveja. Se tinha recebido isso na senhora bem. Preciso de ganhar a minha vida, que sou pobre. E aí fui para lá subir o morro. E o outro dia começou a chover, cheguei a eu disse, se está chovendo, está capaz de acabar dando com o sarado. Disse, não, vais ficar aqui a subir o morro. E a cabo de 2 ou 3 dias, o tempo abri, isto foi no inverno. O tempo abri, eu fui a cabelo com o sarado, quando acabou a chamar, e ele disse para mim, queres vir, se via se mais está aqui. E disse isso, este mestre era de Santa Maria, o senhor Estóia. E fui para lá trabalhar, servi o homem. E um dia fui chamado ao escritório, o doutor disse-me que eu vou ficar aqui a trabalhar. E disse, esta vez preciso trabalhar. E tens experiência de alguma coisa disso? E disse, eu fiz na tropa, na base, 2 anos e meio. Trabalhava era mesmo no matador. Mas já íamos também. Trabalho, mas não me esqueci. Aí se conta, então vais lá para trás para o corral, mas o seu Edgar faz diferença, veio de muito, de pegar para dentro, disse-me assim, faz diferença, é que eu preciso ganhar a minha vida. Isso, tive uns dias, os tempos do seu Edgar, fui chamado para a sala de matança, e acho que trabalhei há 27 anos, fui buscar uma tempo de caixa, fui buscar uma tempo da tropa, e vim reformado. Já estou reformado já há 6 anos. As folhas de molho eram assim, a gente precisava amarrar milho, mas temos aqui a amarrar milho de mão. E as chocas de meia medida a gente ia apartando. E as mulheres estavam para a gente e desfolhando o milho de cara limpa, que a gente tratava cara limpa, é o milho que ficava sem a folha. E depois aparecia lá uma soca de molho rajada, elas começavam com as suas brincadeiras, soca de molho, soca rajada, trocando coena que nem dá nada. E depois um pescão num pescão, tinha um numerado ao pé, dava-lhe um bois, e depois o outro dava-lhe um pescão. E estas coisas assim é que era engraçado. E agora, felizmente, há poucas coisas a fazer disto. Olha, os rapazes, a primeira coisa, não sabem namorar com um rapariga. Eles não sabem atacar aí. A segunda coisa, eles, quando vão casar, já estão casados e mais recasados, que a gente estava a fumar gosto pelo dia todo o momento. Agora já está tudo, já vão já casados e descasados. No outro dia se passa. Vai para a Pelusa. Pois vão para a Pelusa. Levo os homens têm que dar dinheiro para trás e elas te fazem a casa. Ora, vocês sabem, isto está tudo ultrapassado, de maneira que isto não tem jeito nenhum, mas vale a pena ficar solteiro. Arranjar assim uma pequena, assim para um guarda assim, meu ingresso, me disse a graça de Sr. António Siena, estou aqui a ajudar ele a amarrar-me, que sou amigo do homem,
E ele disse-me que se podia dar uma mão ao vinho, e vinho de vontade. E ingressa-se uma coisa dessa maneira, não? Um namoro sem assim, uma coisa toda só mais que estela. Aqui já tens o direito para levar. Mais para a lei, ou mais para a lei. Agora, essas coisas de namoros que as fazem, mas José, não dá jeito nenhum de cuidado nenhum. Dá a verana que eu tenho, bastante consoladas, era noite inteiras. Serranjo de mulho, amarrar, rir, brinquear, falar, faziam-se com as corrões, faziam a folheira, sabe, ainda que moia. Os boia vinham comer de café se não tinha vinho. Quando tinha vinho, como é patrão, tinha muito, graças a Deus, e vinho. Muito e vinho. A gente boia, mas era para quem sabia boi, porque tinha alguns que não sabiam boi, que há sempre de deportar a cambada de mulho, para elas amarradas a mexer à burra. Não. Já percebeste, José? Ora, isto é coisas que eu sei. E trabalhei com ele, fiz a parte de um homem, fiz o que pude e sabia. E a partir daí, e não tenho mais nada para dizer. Só o que eu quero dizer é que eles sabem que eu sou jacalhoca, mas sou filho da Madalena de Muro, da Serra da Ribeira. Sou o Dom Luciano, da Rua da Igreja Ribeirinha, filho de Luciano, e gosto muito de coisas antigas, por isso mantei o milho branco, o nosso milho antigo, já temos esse milho já há muito ano, e tenho mantido uma burra na moda antiga, e uso esse milho para galinhas, para casa, que a minha mãe ainda cozinha em casa com 71 anos, que a gente gosta, a minha mãe gosta de fazer bolo para arroz, pão de milho. Gosta de fazer tudo, as nossas coisas. Isto é uma raça de cães, já tenho essa raça de cães já há mais de 30 anos e nunca quis acabar com a minha raça de cães, que é uma raça muito boa para o gado, para tudo, para ovelhas, para aquilo que se manda. Pronto. Foi um cruzamento que eu fiz com os cães que vieram da América, um cão que veio para o Chico Jorge, que veio da América para aqui para a Terceira, que era o pastor australiano, e cruzei com os nossos cães cá da terra e é que estão esses cães dessa maneira. Eu fui à terra dos bravos, bravo meu pai com pantoios e toradas. Bravo meu pai com pantoios e toradas. E onde dizem que moram? E onde dizem que moram? Bravo meu pai, as moças mais engraçadas. Bravo meu bem, as moças mais engraçadas. E onde dizem que moram? E onde dizem que moram? Bravo meu bem, as moças mais engraçadas. Bravo meu bem, as moças mais engraçadas. Olha, eu sou um bolo, tenho 3 anos. E a... é de frente dos outros, que cobra as cabras como os outros e tem 2 peitos como uma cabra e dá leite. Está aqui os testículos de bolo e os peitos aqui como uma cabra. E agora eu vou ordenhar. Ela dá leite como uma cabra, 2 peitos. E foi
apareceu aí com 19 pintos. E criou-se aqui para das cabras e nunca comeu um grão de ressal. Vai juntando algum grão de milho nesse chão dos mulheres que volta a ela. E criou ali 19 pintos. Nossa ilha da Esperança. Este gal que está aqui é uma raça muito antiga, que é a raça Corangeau Pelada. E então nisso já, essa raça já há muito ano, que eram as galinhas de minha madrinha Merenda, que era a nossa vizinha, que era casada com um irmão do meu avô Gomes. E eu, isso ainda vem daquela raça, e tirando raça por aí abaixo, ainda vem daquela raça, que é daquela raça antiga, daquelas galinhas peladas Corangeau. Já matei galos desses a 6 e 7 quilos. Aqui 5 poatas. Mete-se. Agora arque as duas mãos aqui. Ei. Vire para trás. Quebra agora o sol. Quebra. Passei. Faz assim com a mão na folha por cima agora. Mostra só, canheiro. Vira só para o papai. Mas isso não é bem muito. Faz duas horas de comer aqui. Tem só com a vermelha que a gente usa para o dia todos os santos, que se causa o molho. E bota-se milho vermelho, milho rajado e milho branco. Para a gente comer um petisco o dia todos os santos. Com castanhas e vinho cheio. É maravilha, ganha de pouco, mas joga, querido. Para fazer chapas de almorros. Isto é barba de milho, é boa para fazer chapa de almorros. Para a bexiga. E para a bexiga, para quem tem dor de bexiga, também é muito boa. Deixa lá quem foi o ano e já foi para a uma rádio. Ah, quem é pouco não. Morena guardar, veia
cambada tem 30 sogas. 30 sogas. Isto é com molho branco. A gente dizia que era o milho que eu desfilhava, se não tivesse bem que eu. Isto é com molho branco, tem aqui 30 sogas. E é que estava por dentro da burra, para se comer. Estava-se por dentro da burra, quando chegasse, mas de chão estava sequinho, molhava-se para se comer. Conforme o que tinha vindo, depois foi a fanga que tinha vindo, veio a ver café, o água. A vida era assim.
aí, ó. Trabalhou com o Chico Feliz. Vamos ver se vamos enfriar para cá. Eu tinha 37. 37? Eu tinha 17. Já conversa,